Fala, trilhados, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje vai ser o queridinho aqui dos inscritos. Vou praticar um pouco de detectorismo numa área que eu já encontrei algumas coisas antigas, algumas relíquias. Como nem sempre, quase nunca a gente vai encontrar realmente algo incrível, né? São vídeos reais aqui no canal, né? Não tem aqueles tesouros que se encontra toda hora. O que eu vou fazer para o vídeo ficar legal? Para vocês continuarem, para ter algum interesse em vocês assistirem. Eu vou detectar, mas eu vou apresentar para vocês alguns acessórios que eu utilizo no detectorismo. Se você não pratica o hobby, você vai curtir aqui a caçada, a detecção em si, a aventura, a procura por relíquias. Se você pratica, esses acessórios com certeza vão ser muito interessantes para vocês, tá? Vai ser um unboxing ao ar livre, eu vou testar alguns acessórios imprescindíveis para quem pratica o detectorismo. Ah, eu vou explicar melhor agora. O detectorismo, sem os acessórios, ele muda bastante. O grande astro é o detector de metais, ele é o protagonista. Agora, os acessórios ajudam demais. Ajudam a diminuir o tempo de detecção, de encontrar um objeto. Ajudam a diminuir a fadiga, a cansar menos. Enfim, vocês precisam entender que esses acessórios são, sim, muito importantes. Por que eu tô falando deles? Quem me enviou eles foi uma loja do AliExpress, GP Pointer. Eu gosto muito de compartilhar com vocês o que eu acho bom para mim, tanto em qualidade quanto em preço, custo-benefício. Vocês podem até... Tem gente que fala, ah, não, ele quer só vender. Não, eu tô falando porque eu uso e quero mostrar para vocês. Eu vou deixar embaixo aqui uns links para quem quiser conhecer esses acessórios. Olha lá, dá uma olhada em preço e tudo mais. Vou deixar aqui nos cards também vídeos que eu fiz de outros acessórios que eu peguei dessa loja. Por que que eu gosto tanto dela? Porque eles entram em contato comigo por chat, eles perguntam o que que tá precisando, o que que um detectorista quer. Eles estão desenvolvendo uma mochila específica para detectores. Eles estão o tempo todo querendo melhorar e participar do nosso hobby com mais qualidade. Eles não vendem detectores grandes até o prezado momento, mas eles vendem detectores à prova d'água, uns portáteis. Também vou deixar aqui no link, aqui nos cards, para vocês verem. Tudo de muita, muita qualidade, de verdade. Então, eu só tô mostrando aqui pra vocês porque são três caixinhas aqui. Uma é um pinpointer, que é o... Poxa, é um complemento imprescindível para um detector de metais. É o pinpointer, muita gente já conhece. Outra aqui vai ser uma alça de alívio portátil, mais portátil ainda. Eu já mostrei uma alça de alívio maior, vou deixar aqui num desses vídeos que eu coloquei aqui. Que é quase uma mochila. Mas essa é mais portátil. E essa daqui é uma faca escavadora que, olha, impressionante. Vou me paramentar com eles, tá bom? Vamos lá. Tô aqui, tô paramentada já aqui, ó. Bem com tudo já em mim, né? Os acessórios. Coloquei aqui no corpo pra vocês verem como que ele... Que eu vou pra caçada. O detector preso aqui na alça de alívio. Alivia bem o peso dele. Ela tem uma regulagem aqui pra eu pôr pra direita. Ou depois, se eu quiser... Foi para a esquerda, é só eu subir aqui, ó, aí eu uso na esquerda e diminuo aqui, bem legal, né? Então aqui, alça de alívio de ombro, muito mais portátil, pinpointer e a faca escavadora. Vamos ver elas, tudo isso mais de perto? Aqui, gente, só para vocês verem um pouco mais de perto, então aqui, ó, isso aqui é, prende no detector. Aqui uma regulagem muito portátil, achei até mais fácil de levar do que aquela maior que eu também tenho deles, dessa mesma loja, que é como uma mochila. Aquela ela é mais firme, só que ela é, pra mim, foi um pouco trambolhão. Então, assim, às vezes eu deixei de levar ela por causa do tamanho. E essa aqui super portátil, ó. Olha aqui. Excelente. Como eu sempre digo, muita gente reclama de produtos da China, mas... Nenhum desses aqui são produzidos no Brasil. Ninguém até hoje se deu o trabalho de querer produzir algo assim. Então não tem como você reclamar, né, que não estou incentivando o comércio local, sendo que não encontro isso para comprar aqui, né? Até agora, né? Já tem algumas lojas que já estão trazendo outros produtos, mas esses acessórios... Enfim, vamos dar o crédito para quem vende para a gente, né? Agora eu vou mostrar para vocês mais de perto o pinpointer. Esse pinpointer, ó, muita gente já usa aqui no Brasil. Ele é uma evolução do GP Pointer 1. Esse é o GP Pointer 2, como se fosse.
É, GP Pointer 2. Ele é uma evolução daquele que eu sempre utilizei, que eu acho incrível. Putz, foi uma mão na roda, muito bom. A diferença é que esse aqui parece que tem um pouco mais de potência. Ele tem aqui na... Ele tem aqui como se fosse uma reguinha, pra gente saber mais ou menos a profundidade. De resto, eu acredito que ele seja bem resistente à água, porque aquele outro eu já lavei. E esse daqui acho que também seja resistente à água, até deve dar pra dar uma... tomar uma chuva boa. Bem interessante, é praticamente igual aquele outro, só que é um modelo mais avançado. Agora, esse daqui, ó. Uma faca escavadora. Vamos ver mais de perto? Olha, ela já vem aqui com uma bainha muito bem costurada, muito forte, muito firme. Ó, que você abre aqui e prende no cinto. Muito bem, a qualidade de fora já é incrível. Vamos abrir, vamos ver ela por dentro? Caramba, ela é muito pesada. Sinal de que é boa mesmo. É pesada assim, ela é firme. Tá até com um pouco de óleo, porque ela é muito afiada. Os dentes são super afiados. Eu acho que eles passaram algum tipo de graxa para poder... Olha só que incrível. E agora eu quero mostrar um acessório do acessório que vem nela, que eu achei assim, uma baita sacada. Um cabo extensor para ela ficar quase como uma pequena pá. Olha isso, gente. Muito firme, olha isso. O tamanho desse cabo. Ó, é quase como uma pequena pá, ó. Impressionante e muito afiado, ó. Isso aqui até ajuda você a se defender, se proteger. Você tá no meio do mato, aí aparece um bicho, alguém estranho. Ela realmente é uma faca escavadora. Muito afiada. Gente, agora que eu mostrei os acessórios em detalhes para vocês, primeiro, se inscreve aí, se inscreve no canal, dá o curtir, né? Vale a pena ficar aqui e ver novos vídeos. Sempre tem vídeos de aventuras, assuntos que são correlacionados, história, muitas curiosidades. Vamos testar, vou pôr na prática aqui todos eles. Primeiro sinal que deu aqui, 19:20, normalmente é tampinha, né? Lacre, vamos ver. Testar ele aqui. Esse GP Pointer, ele tem a opção de você colocar só no vibra, só no som ou vibra e som. Isso é legal. Uma velha e boa latinha, né? Um grande tesouro, uma grande relíquia. Tava embaixo do plástico. Deu pra se provar que isso aqui é cava tão bem quanto uma pá. Dá pra levar só isso, né? Pelo menos em gramado, né? A grande vantagem de uma ferramenta como essa é que você não tem a possibilidade de não destruir gramado. Você vai num lugar que é um gramado bonitinho e tudo, você só faz o contorno exato do buraco e não precisa detonar. Aqui eu fiz um buracão porque eu tô num lugar que é mato e tal. Aí dá até pra ir em alguma praça, alguma coisa assim, que ela preserva, só tira o torrão e depois põe de volta. Vamos ver outro. Vamos ver o que tem aqui. Provavelmente mais uma. Lixo, né? Eu acho. Isso mesmo. Mais um papel alumínio. Como o foco aqui do vídeo não era
o achado, né? Porque como eu disse, achados bons, incríveis, é muito raro. Às vezes a gente nem tá filmando quando acha, mas o foco era mostrar os acessórios e como eles ajudam e como são importantes num detectorismo. E para quem não é detectorista, perceba também que quando você vê algum vídeo de caçador de tesouros, não é simples achar relíquias e tesouros. O lixo ele tá predominante porque o ser humano é porco, né? Espero que vocês tenham gostado de conhecer esses acessórios. Links abaixo na descrição. E não se esqueçam, mais uma vez, gente, de se inscrever no canal para dar uma força, tá bom? Valeu, até a próxima. Tchau, tchau.